Olá, amigos! Eu sou Yasmin Madeira e nós estamos iniciando agora o nosso encontro com Jesus. São 5 minutos para meditação e prece, trabalhando nosso mundo interior e harmonizando-nos com Jesus. Lembramos-nos agora da multiplicação dos pães que Jesus realizou. Ele também realiza dentro de nós a multiplicação de recursos como pães da vida, que podemos também dividir com os nossos irmãos em humanidade. Relaxe o seu corpo, prepare-se para entrar em contato com o psiquismo do Cristo. Inspire fundo e, ao expirar, solte a musculatura em torno dos olhos, da boca. Relaxe os seus ombros, os braços. Solte as amarras do abdômen. Sinta uma energia fluir ao longo da sua coluna vertebral. Solte as pernas e os pés. Neste momento, evoque a imagem mais linda do Cristo que você tem na sua memória, utilizando-a como instrumento de conexão com o psiquismo de Jesus. Agora, abra-se para receber toda a energia do Cristo, dessa imagem do Senhor que habita dentro de você. Brotam luzes que vão neutralizar quaisquer núcleos negativos no seu corpo físico e perispiritual. Observe que você brilha agora de dentro para fora e está sendo liberto de qualquer jugo, de qualquer laço magnético com mentes perturbadas. Você está livre e agora pode até mesmo multiplicar esses pães para todos os que você deseja beneficiar. Pense nos seus amores, dizendo-lhes os nomes um a um, visualizando jatos de luz brotando do seu tórax, indo na direção deles agora. Agora, exale esta luz para todos os seus irmãos em humanidade. Que onde haja alguém em necessidade, alguém em aflição, em dor física ou sofrimento moral, que receba neste momento as dádivas de Jesus, a multiplicação do pão da vida nesses recursos espirituais. Fique com Deus.